9 anos, sou do 4º ano, o meu professor chama-se Tiago e o teatro para mim é se fazer de outra pessoa. Eu sou a Rita, tenho 6 anos e eu sou da professora Ana Mas eu tenho 6 anos e a minha professora é a Mónica. E o que é que me chamas? E para mim ela é fantástica. Olá, sou o Lucas, tenho 6 anos. Eu sou da professora Ana. Para mim o teatro é fantástico. Vou começar a história. Quem quiser acrescentar a história, vai perguntar se lá. Eu dou espaço a vocês, para vocês me contar a história comigo, está bem? Vamos começar? Este Primundo trabalhava numa máquina que se chamava... Trafix. Trafix. Moeiro. A máquina, exato, a máquina estava presa, o Primundo era muito forte, a máquina estava sempre presa no costado do Primundo, e o Primundo todo o dia andava... Escravo, não tinha direitos nenhuns, lá andava dia após dia. Semana após semana. Semana após mês. Mês após mês. Aí, ano após ano. Lá andava o Primundo. Até que um dia o Primundo disse o quê? Tá, estou farto. Estou farto, disse o Primundo. E o que é que o Primundo fez? Foi a lá para a foi fugiu para a montanha. Arrancou para a montanha. Largou aquele tubo e arrancou para a montanha. O que é que o rei e a rainha fizeram? Fugiu. Antes disso, o que é? A primeira coisa que o rei fez quando contaram a história, foi lá, o rei, Bruno fugiu. A primeira coisa que o rei fez, de rei foi o quê? Chamou os pontões. Antes disso, o rei fez. Tenho 7 anos e a minha professora chama-se Mónica e o teatro para mim é magia. O meu nome é Armando, tenho 13 anos, sou o professor Tiago e o teatro para mim é um trabalho em amigos. Sou a professora, tenho 6 anos e a minha professora chama-se Mónica, e o teatro para mim é magia. E a minha professora chama Ana.
És tu. Tens 10 anos. Como assim, tu? Mete do início. Fala. Fala, menina. Olá, sou a Lara, tenho 6 anos. A minha professora chama-se Ana. E o teatro para mim... Bom. Thank you.